dia uma criança me parou, olhou-me nos meus olhos a sorrir, caneta e papel na sua mão, tarefa escolar para cumprir. E perguntou no meio de um sorriso o que é preciso para ser feliz. Amar como Jesus amou, sonhar como Jesus sonhou, pensar como Jesus pensou, viver como Jesus viveu. Sentir o que Jesus sentia, sorrir como Jesus sorria. E ao chegar ao fim do dia, eu sei que eu dormiria muito mais feliz. Sentir o que Jesus sentia, sorrir como Jesus sorria. E ao chegar ao fim do dia, eu sei que eu dormiria muito mais feliz. Ouvindo o que eu falei, ela me olhou e disse que era lindo o que eu falei. Pediu que eu repetisse, por favor, mas não falasse tudo de uma vez. E perguntou de novo num sorriso o que é preciso para ser feliz. Amar como Jesus amou, sonhar como Jesus sonhou, pensar como Jesus pensou, viver como Jesus viveu. Sentir o que Jesus sentia, sorrir como Jesus sorria. E ao chegar ao fim do dia, eu sei que eu dormiria muito mais feliz. Sentir o que Jesus sentia, sorrir como Jesus sorria. E ao chegar ao fim do dia, eu sei que eu dormiria muito mais feliz. Bom dia, crianças. Hoje, na nossa aula de artes, nós vamos fazer um pouco do nosso sucesso. Vocês vão aí, tá? Gravar uma musiquinha cantando, pode ser no playback, pode ser sem playback, não importa. Seja bem criativo na aula de artes hoje, tá? E vamos gravar aí uma musiquinha, postar aí pra mim, mostrando a sua voz. Hoje a nossa aula de artes trabalha sobre a questão de sons do ambiente. Então vamos treinar um pouco a nossa voz, cantando, tá? E fazendo ao mesmo tempo um exercício, uma atividade física aí da nossa voz e também do nosso corpo, tá? Nos movimentos que nós estivermos exercitando aí na hora da gravação, ok? Tranquilo? Bem divertido, cante uma música aí pra mim, faça bonito, tá? Seja bem criativo e eu estou daqui para acompanhar vocês. Fique com Deus, um grande abraço do professor Elcio. Tchau.